China venceu Clear Sky dos Jogos Internacionais do Exército da Rússia. A China foi vitoriosa no concurso Clear Sky nos Jogos Internacionais do Exército 2021, promovidos pelo Ministério da Defesa da Rússia, sendo essa etapa realizada em Konya, região autônoma de Xinjiang Uigur, no noroeste da China. O evento envolveu seis países: a China, Rússia, Bielorrússia, Egito, Uzbequistão e Venezuela. O Clear Sky é um exercício que envolve artilharia aérea de baixa altura. Os operadores empregam o sistema russo Igla-S, que é guiado para tração passiva por infravermelho, ou seja, a cabeça de guerra do míssil busca o alvo pelo calor emitido por ele. Observemos os lançamentos das equipes do Egito e da Rússia. A equipe de cada país emprega uma viatura de transporte de pessoal e se submete a três etapas do exercício: corrida de maestria, corrida de interação e a corrida combinada, onde realizam diversas missões, abatendo alvos aéreos ou a simulação deste, com uso de flares, que são simulacros incandescentes de exaustão dos motores das aeronaves. A Rússia também empregou no exercício a sua nova viatura Tufão. Por hoje ficamos por aqui, pessoal. Não esqueçam de curtir o vídeo, inscrever-se no canal e clicar no sininho para receber as notificações de novos vídeos. Obrigado!